Boa noite, meus amigos, minhas amigas. Aqui é o cantador Gaúcho Missioneiro e eu também estou com o pé calçado no madrame do rancho e o ponteiro cravado na nossa rádio Santa Rita, na querência do Paraguai. Amigo Adair Garcia, vai um grito de Sapucaí. É o gaúchinho missioneiro que tastavia e não cai. Vai lá até na Pedra Brita, um abraço lá pra Rádio Santa Rita, da querência do Paraguai.